Olá, eu sou a Ana Tosta, tratadora de animais na Quinta dos Animais de Valdoie, e hoje eu trago para vocês um menino, um Spitz, preto afogueado ou Black and Tan. A coisa mais rica que você vai ver hoje, mais fofa, mais gostosa. Os Spitz são conhecidos como cachorros de apoio emocional, que adoram ficar agarrados com seus donos. E você, está à procura do cachorro ideal? Que tal uma visita? Estamos abertos segunda, sábado, entre 10 meio-dia e 2 às 5 da tarde. Domingos e feriados não, tá bem? Vamos estar à sua espera. Beijinho, até a próxima.